Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez eu vou mostrar para vocês duas notícias. Uma que o cantor João Gomes estava cantando, um fã subiu no palco, cara, e saiu lhe arrastando. Ele tomou um baita susto e o evento teve que ser parado no momento. Também vou mostrar para vocês que a cantora Natália Calazans saiu aí do forró do moído, vem entender. Mas antes de um assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso vídeo de canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Pois é, rapaziada, é a primeira notícia que eu resolvi mostrar aqui para vocês é envolvendo o cantor João Gomes. Ele passou pelo momento para lá de constrangedor, ou seja, ele levou ali um baita de um susto. Ele estava cantando no palco ali na cidade de Rio Claros, interior de São Paulo, quando um fã subiu ali, velho, e lhe arrastou. E aí o segurança veio junto também, e no mesmo momento ele parou de cantar. E aí o cara que subiu no palco, não sei qual era a intenção dele, se era abraçar João Gomes ou não. Eu sei que, assim, a pessoa que é fã não vai fazer um papel desse. Aí ele saiu arrastando o João Gomes lá para de trás do palco, e no momento aí as luzes apagaram, o João Gomes parou de cantar nesse exato momento. E, assim, velho, é uma coisa que é um sinal de alerta, que é para o segurança ficar mais de olho nessa situação. Porque, assim, ninguém sabe a intenção do cara, aí sobe no palco, faz uma besteira com o cantor, e, assim, nós já ficamos meio com medo. Enfim, eu vou mostrar esse momento aí para vocês, que chamou bastante atenção. Quase deu ruim no show de João Gomes esse final de semana aqui em Rio Claro, SP. Pois é, rapaziada, vale a pena ressaltar que esse show foi na cidade de Rio Claros. E, assim, velho, muito triste isso, e fica um alerta aí também para tomar mais cuidado com essa situação. Como vocês viram ali, o cara saiu arrastando no braço de João Gomes, e, enfim. E aí, deixa aqui embaixo no comentário o que é que vocês acham dessa situação aí, pois seu comentário será bem-vindo. A outra notícia que eu resolvi mostrar aqui para vocês é envolvendo a cantora Natália Calazans. Ela acabou fazendo desabafo no seu show logo após aí se desligar do forró do Moído. Vou mostrar para vocês aí, que é uma notícia também que vem chamando bastante atenção nesse último fim de semana. Mesmo, de todo o meu coração, agradecer, eu vou pedir a atenção mesmo agora, de verdade, até a tua, cachorro. Eu quero muito agradecer o carinho que eu sempre venho recebendo de todos os fãs, de todos, de meus fãs, nas redes sociais, por todos os lados, carta, hotel, enfim, todas as formas que vocês, meus fãs, seguidores, amigos, conhecidos, entra em contato comigo para dar uma forma para a minha. Nesse momento eu vou precisar de verdade de vocês, porque eu anuncio agora que esse aqui é o meu último show no formato de livro. Eu queria muito fazer esse show, por isso eu vou falando desde o início, e queria inesquecível para a gente. Eu quero que esse show fique marcado na memória de vocês, com muito amor, muita alegria, e tudo de bom que a gente sempre tem feito juntos. Filhos que servem. Eu acho que a mulher merece um respeito, e eu não abro mão disso, é uma coisa que eu sempre levanto nas minhas redes sociais. Para todo mundo, defesa da mulher, a mulher não se deixa abater, a mulher não engolia as coisas faladas. E como assim eu falo, e defendo minhas mulheres, minhas amigas que eu tenho conhecidas, eu não vou viver essa história aqui no Forró do Mundo. Eu não admito isso aqui. Então, sim, meu último show. Quero agradecer aos músicos, meninos, os atores que estão agora, os filhos e vicentes. Que bom conhecer vocês e cantar um show da honra com vocês. A toda a galera da minha produção, os meninos que já me acompanham aqui, o cachorro que está me levando, me ajuda demais. Hoje a gente teve um bocado de coisa em cima, a pessoa realmente está aqui. Vocês estão vendo que algumas vezes eu estou até esquecendo, mas minha cabeça está babada. Muita coisa vem acontecendo, sabe? Enfim. Mas eu quero mandar um abraço muito especial também ao Balada Azul. Balada! Cadê ele? Balada, manda um beijo pra ele, ele vai receber o que eu falei pra ele pra mim. E a todos vocês, eu não vou parar não, eu vou dar um tempo. Minhas redes sociais, vocês já conhecem, vocês já sabem onde me encontrar. Em breve, eu volto pra vocês, cantando, encantando todas as músicas que a gente gosta de ouvir na noite, né? Pra alegar bem feliz, bem contente. Mas hoje, infelizmente, essa notícia para vocês. Hoje é meu último show de verdade do Forró do Mundo. Obrigada por todo o carinho. Obrigada.
Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, ela acabando falando desabafo que não faz mais parte da banda. Enfim, essas foram as duas notícias aí que mais repercutiu nesse fim de semana e eu resolvi trazer pra vocês. Deixem aqui embaixo o comentário o que é que vocês acharam. Muito obrigado, espero vocês a qualquer momento com mais notícias, ok? Tamo junto, um abraço e até qualquer momento.